Vamos à dica de hoje, direitos reais de garantia. São direitos reais de natureza acessória e, por serem acessórios, sempre estão submetidos a algo que figure como principal. O que é principal em relação ao penhor, hipoteca e anticrese? A necessidade de que haja uma dívida da qual elas estão a garantir o seu pagamento. E o que a lei veda é a chamada cláusula comissória. O que seria a cláusula comissória? É aquela cláusula que poderia, de alguma forma, me admitir a ficar com o bem objeto da garantia, caso a dívida não fosse paga. O artigo 1428 veda completamente essa possibilidade, lembrando ser nula qualquer cláusula que admita qualquer um desses credores a ficarem com o bem.